Jesus foi duramente perseguido pelas autoridades religiosas da época dele, como nós vemos agora nesse sábado da quinta semana da quaresma. Ele está às vésperas da paixão, e quem vai fazer isso com ele são sumos sacerdotes, como diz a liturgia de hoje. O Evangelho de hoje narra um conselho daqueles que eram as autoridades religiosas do tempo de Jesus. Quando nós imaginamos sumos sacerdotes, gente que se consagrou a Deus, reunidas, nós imaginamos que dali vai sair a justiça, dali vai sair a misericórdia, dali vão sair as boas decisões. E quando nós vemos aqui, eles estão preocupados em como matar Jesus, apesar de ele fazer tantos prodígios. É um mistério. É um mistério que uma pessoa que se consagra a Deus possa depois se comprometer a perseguir o homem de Deus. E aí surge Caifás, o sumo sacerdote. Inautêntico, falso, sem escrúpulos, um homem que tinha entregue a sua vida ao mal, a tal ponto que ele, sendo a fina ponta da religião judaica da época, que devia acolher o Messias como ninguém, esse é o homem que vai dar o argumento próprio a deixar as consciências de todos tranquila e decidem a morte de Jesus. É tremendo quando há esse desvio. É horrível a gente ver quando uma autoridade assim, constituída por Deus para conduzir o povo eleito, se desvia de tal forma e faz coisas injustas. O que fazer nesses casos? O livro de Ezequiel, nós estamos no capítulo 37, já ouve toda a profecia do bom pastor, uma coisa maravilhosa, e aqui ainda insiste nesse ponto. Deus vai enviar um grande pastor. E, no Salmo, diz: o Senhor nos guardará qual pastor a seu rebanho. Nós devemos ter a certeza que aconteça o que acontecer. Estejamos no lugar onde for, nos sintamos abandonados, podemos até ser perseguidos. Perseguidos por aqueles que nos deviam sustentar e proteger. Isso pode acontecer com qualquer um. Nós devemos saber que o Senhor é o nosso pastor. Ele não nos vai abandonar. E no final a verdade é conhecida. Jesus ressuscita depois de 3 dias. 3 dias e não são 3 dias, são 39 horas, foi ao terceiro dia. Jesus ressuscita, a verdade é conhecida por todos. Fiquemos tranquilos quando nos perseguem, quando falam mal de nós. A verdade em certo momento surge. Por quê? Porque o Senhor nos guardará qual pastor a seu rebanho, com aquela bondade que tem um pastor. É uma cena linda. Vamos pedir a Nossa Senhora que nos dê essa tranquilidade diante das situações piores que possa haver. O Senhor nos guardará qual pastor a seu rebanho. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Deixem seus comentários, seus likes e compartilhem essa liturgia. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Comente e compartilhe com seus amigos.